que você faria se só te deixasse um dia? O mundo fosse acabar. Me diz o que você faria. Ia manter sua agenda, de almoço para a fatia. Ou esperar os seus amigos, sua sala vazia. Meu amor, você faria se só te deixasse esse dia? Se o mundo fosse acabar, me diz o que você faria. Corria pro shopping sempre, ou para uma academia, pra se esquecer que não há tempo, o tempo que já se perdia. Meu amor, o que você faria se só te deixasse esse dia? Se o mundo fosse acabar, me diz o que você faria. Thank you.